No Brasil está acontecendo uma coisa muito engraçada, que a gente está tendo provavelmente o melhor governo dos últimos 10 anos, e ainda assim a mídia está dizendo que está tudo uma grande porcaria. Pois é, acabou de ser divulgado que o Brasil bateu mais um recorde em relação à geração de empregos. A taxa de desemprego está em 7,1%, é o menor desemprego em 10 anos. Pois é, nunca foi gerado tanto emprego no Brasil. Como agora, o Brasil tem mais de 100 milhões de pessoas empregadas e ainda assim tem um discurso em que parece que está tudo indo muito mal aqui no nosso país. Pois é. Em comparação com um país que está seguindo exatamente a receita que a mídia liberal do Brasil e todos aqueles bolsonaristas e o pessoal da direita tradicional queria que acontecesse aqui, que é o caso da Argentina. Eles estão aplicando a receita que a Folha de São Paulo, o Globo e todos esses jornalões queriam que fosse implementada aqui no Brasil. A Argentina está em recessão, teve uma redução drástica do produto interno bruto. Tem setores como a construção civil que caíram mais de 15% na sua atividade. Pois é, e ainda assim é o Brasil do presidente Lula que está entregando crescimento e emprego que está uma porcaria para esse pessoal. Isso a gente sabe, é porque eles não gostam do Brasil. Bem, enquanto o PIB da Argentina cai 5,1%, o Milei ainda tem a cara de pau de desdenhar do Mercosul e vir ao Brasil para participar de um evento da extrema-direita, com o Bolsonaro. Ou seja, já que o governo dele é uma porcaria, ele precisa arrumar picuinha no país dos outros, para desviar do assunto. O pior é que os bolsonaristas ainda vão recebê-lo como um superstar. Falando em charlatões da extrema-direita, ontem, fez um ano que o Bolsonaro foi declarado inelegível pela justiça. Parabéns, Bolsonaro! Você merece! Hoje faz um ano que o Bolsonaro está inelegível até 2030. É exatamente isso. No dia 30 de junho de 2023, o TSE condenou o Bolsonaro por dois crimes: abuso de poder político e uso indevido dos meios de comunicação naquela cerimônia que ele fez com os embaixadores lá em Brasília. E por conta disso, o TSE deixou ele inelegível até 2030. É isso aí, parabéns Bolsonaro, por um ano que você está inelegível e não vai poder participar das eleições até 2030. E a considerar que você foi o pior presidente da história do Brasil, você nunca mais volta a presidir o nosso país. Exatamente isso, Bolsonaro nunca mais. Parabéns, até mais. Bem, enquanto o Bolsonaro continua inelegível, o presidente do Banco Central, Campos Neto, que é um bolsonarista convicto, atrapalha o país ao não tomar medidas para que o dólar baixe. Durante o governo Bolsonaro, ele tomou várias medidas para segurar o dólar, mas agora ele simplesmente não faz nada. O Congresso brasileiro também não faz nada para questionar a inércia do bolsonarista. Quem perde é o país, que pode ver a inflação voltar. Porque o mercado está especulando pesadamente para que o Lula indique um sucessor alinhado aos interesses dele, igual ao Campos Neto. Quem quer o Banco Central autônomo é o mercado, que faz parte do cupom, que determina a meta de inflação, que determina a política de juros. Eu tive um Banco Central independente. O Meirelles ficou 8 anos no meu governo como presidente do Banco Central e o Meirelles teve total independência para fazer os ajustes que quisesse fazer. Agora, veja, o que você não pode é ter um Banco Central que não está combinando adequadamente com aquilo que é o desejo da nação. Nós não precisamos ter política de juro alto nesse momento, não precisamos. A taxa Selic 10,50 está exagerada, a inflação está controlada, nós acabamos de aprovar a manutenção da média de 3%. Ou seja, porque responsabilidade é uma coisa que a gente preza muito. Bem, a extrema-direita só serve para destruir a economia e as instituições democráticas brasileiras. Há pouco mais de um mês, o ministro Alexandre de Moraes devolveu as redes sociais do senador Marcos Duval, com a condição de não poder publicar fake news ou a conta seria retirada. Pois bem, o senador, simplesmente, voltou a publicar mentiras, como a de que as eleições de 2022 foram fraudadas pelo Alexandre de Moraes. É simplesmente inacreditável. O Alexandre de Moraes precisa reagir rapidamente. Aliás, essa não foi a única mentira criada pelo bolsonarista. Até quando isso vai acontecer?
Que oposição mequetrefe é essa? Isso é senador da República, recebe mais de 40 mil reais por mês, fora a verba de gabinete, para fazer isso. Outra denúncia. Aí eu peço aos repórteres para anotarem. Gente, os repórteres. A denúncia é... Presta atenção. O presidente Lula está gastando no cartão corporativo, em média, a partir de janeiro desse ano, 300 milhões de reais por mês no cartão corporativo. Você prestou atenção que ele pediu aos repórteres, né? E tá aqui, ó. É falso que Lula gastou 300 milhões por mês em cartão corporativo. Vergonha, Espírito Santo. Muita vergonha em vocês terem elegido um cara como esse para representar o estado do Espírito Santo. Esse sujeito não é bom em nada. Mas o pior mesmo é dizer que o presidente Lula gastou 300 milhões por mês. Como pode uma pessoa gastar 300 milhões de reais? Mas o pior de tudo é que tem gente que acredita. Mas o pior vem agora. E cada país que ele tem ido visitar sem motivo, nenhum até agora teve motivo, alguns ele tem comprado terras, casas, imóveis. Porque dizem, as minhas fontes, que ele sabe que quando acabar o governo dele, muito provavelmente ele volta pra cadeia. Mas aí ele foge. Essa denúncia é muito séria, senador. Mas eu sei por que você faz isso. Porque você usa de sua imunidade parlamentar para poder prestar falso testemunho, fomentar calúnia, injúria e difamação. Afinal, dominado pela extrema-direita, o Congresso mantém o direito de mentir impunemente. Para finalizar o vídeo, com uma notícia boa, vamos falar da derrota do governo Zema. O governo Zema queria privatizar a CEMIG. Porém, não conseguiu o apoio da Câmara de Vereadores de Minas Gerais, e agora a empresa de energia pode acabar passando para as mãos do governo federal, o que faria o governo Lula passar a controlar uma grande empresa de energia no Brasil. Para que privatizar uma empresa rentável? Uma empresa que é um centro de excelência como a CEMIG? Para que privatizar? Para pegar dinheiro e gastar no quê? Porque se você vendesse, arrecadasse uma quantidade de dinheiro e você aplicasse esse dinheiro em outra coisa que fosse gerar emprego, tudo bem. Mas não. Você vende, pega o dinheiro, consome no custeio, daqui 5 anos você não tem mais a CEMIG e não tem o dinheiro também. Ou seja, eu sou contra privatizar. Eu ganhando as eleições, eu vou viajar o mundo para tentar atrair para o Brasil capital, investimento direto, para fazer coisas novas aqui no Brasil. O que está feito não será vendido, refinaria não será vendida, Petrobras não será privatizada, Correio não será, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal e tantas outras empresas importantes que a gente tem. Para que privatizar? Para quê? Para o governador arrecadar dinheiro e colocar em caixa 50, 60 bilhões para gastar, como o Bolsonaro está gastando agora nas eleições?